Olá, bom dia. A Justiça de São Paulo deu 24 horas para a Enel restabelecer a energia elétrica a todos os afetados pela chuva de sexta-feira passada. A multa é de R$100 mil por hora. E o temor é de que um novo temporal agrave a situação. A gente ainda não se recuperou totalmente de uma emergência. Estamos indo aí para um outro período com uma outra frente fria. A polícia argentina investiga a morte do cantor Liam Payne. O ex-vocalista da banda One Direction caiu do terceiro andar de um hotel em Buenos Aires. Terminou o prazo para sacar o dinheiro esquecido nos bancos, mas golpes prometendo resgate de quantias falsas se espalham pelo país. O Banco Central criou novas regras que começam a valer no mês que vem para aumentar a segurança das transações por Pix. Uma pesquisa revelou que quase 20% dos alunos do Brasil têm dificuldades para enxergar. Eu olho para o quadro e ele fica 5 segundos embaçado. Eu espero 5 segundos para escrever o resto. E no evento em São Paulo, a Globo anunciou os destaques da programação para o ano que vem. Hoje é quinta-feira, 17 de outubro, e o Bom Dia Brasil está começando. A Justiça deu um prazo para a distribuidora Enel restabelecer o fornecimento de energia na Grande São Paulo. E estipulou também uma multa diária em caso de descumprimento. Tem alerta de um novo temporal para amanhã em São Paulo. Então vamos saber de tudo isso com o Rodrigo Boccardi. Rodrigo, bom dia para você. Inclusive a Enel está dando uma entrevista coletiva nesse momento, agora de manhã. Isso, está falando até agora. Começou, na verdade, um pouquinho atrasado. Eles pediram para começar no horário, para que todo mundo chegasse lá, porque o presidente, inclusive a gente vê na imagem aqui, o presidente da Enel, o Guilherme Lencastre, fala agora. Atrasou um pouco, pediu para a imprensa chegar, porque ele tinha compromisso, mas atrasou. Mas está falando lá. Um bom dia para todos, bom dia para você, Ana. A Justiça deu um prazo, né, de 24 horas para restabelecer a energia. E hoje também termina o prazo dado pelo governo federal para que o problema estivesse aí resolvido. O William Rafael está ali acompanhando a entrevista e vai trazer para a gente os detalhes. Ô, William, bom dia. Só uma coisa. Oi, Rodrigo, bom dia para você, bom dia a todos. A coletiva ela começou agora há pouco. O presidente da Enel, Guilherme Lencastre, está falando. Ele iniciou a coletiva pedindo desculpas a todos os clientes. Falou ainda que restabeleceu na madrugada a energia de todos que estavam sem energia na sexta-feira. Agora são cerca de 36 mil clientes ainda sem energia em casa, mas que esse número seria perto da normalidade do dia a dia. E que por causa disso mantém todo o esquema de equipes trabalhando. Ele ainda considerou a recuperação este ano melhor do que a de novembro do ano passado, apesar desses 5 dias passados até agora. O número de pessoas que ficaram sem energia foi de 3 milhões, 1 milhão a mais do que previsto no fim de semana. A gente continua acompanhando a coletiva e a gente volta a te chamar qualquer coisa, Rodrigo. Muito obrigado. Eu só queria trazer aqui para vocês, porque um pouquinho mais cedo, quando começou a entrevista, o presidente da Enel disse que, no decorrer da madrugada, conseguiu restabelecer na sua integralidade, foi esse o termo que ele usou, a energia elétrica daqueles que estavam sem luz desde sexta-feira. Mas o problema é que, no Bom Dia São Paulo, a gente estava ao vivo, num bairro da Zona Sul de São Paulo, também com uma mulher. Nessa rua aí, ó, que o caminhão chegou depois de tudo. Mas com a Dona Maria, por exemplo. A Dona Maria deu lá entrevista pra gente ao vivo, dizendo que tá desde sexta-feira, ela tem um problema de saúde do filho dela, precisa da energia elétrica, e tá desde sexta sem energia. Então, ou seja, ficou claro e evidente que o que foi dito na entrevista coletiva não era a verdade. Não era a verdade. Ficou parecendo que a Enel estava ali dando essa satisfação, mais para dizer que cumpriu o prazo dado pelo Ministério de Minas e Energia do que qualquer outra coisa. Ficou claro ali que tem gente sem energia ainda. Milhares de moradores da capital e de outras cidades da região metropolitana enfrentam ainda também o receio dessa nova frente fria que está prevista, porque ainda tem muito galho de árvore preso na rede elétrica. A árvore ficou caída sobre os carros e bloqueando a rua por 6 dias. E só foi retirada porque os moradores da rua, na zona sul de São Paulo, fizeram um protesto. Todos esses dias só a luz de vela. Nesta outra rua da Zona Sul, os galhos das árvores atingiram a rede elétrica e o transformador queimou. O óleo do equipamento vazou na calçada. Falou para manter distância, porque o óleo ele era inflamável, né? Corria o risco de incêndio, então para a gente manter distância, mas não faziam nada. Perdemos tudo que tinha na geladeira, todo mundo,
Inclusive tem uma senhora ali que ela depende de aparelho para respirar, eles estão fazendo o aparelho na base manual porque não tem luz. 5 dias de apagão, depois os técnicos da concessionária vieram fazer a troca do transformador. Mas a angústia de quem vive aqui está longe de acabar, isso porque os galhos da árvore que causaram o problema na rede elétrica continuam ali quebrados. E a árvore está rachada, ameaçando cair a qualquer momento. E como tem temporal previsto para a próxima sexta-feira, a preocupação é que a energia se vá novamente. Dois problemas, que a energia caia de novo, porque vai arrancar os fios de novo, porque a árvore está pendente, qualquer vendaval agora ela vai cair. E eu nem estou dormindo na minha casa com medo também da árvore cair em cima da casa. A gente ainda não se recuperou totalmente de uma emergência. Estamos indo aí para um outro período com uma outra frente fria, que também vem com ventos, rajadas de vento, raios. E isso é uma preocupação muito grande. Nós vamos montar o gabinete de crise aqui pelo Palácio dos Bandeirantes. Vamos chamar todos os representantes aí dos órgãos de emergência, as concessionárias também, para que a gente acompanhe essa passagem dessa frente fria e, a partir daí, qualquer evento meteorológico, qualquer ação, a gente possa ser rápido na resposta. Ficar no escuro e sem previsão de retorno da energia. Esse é o medo de milhares de moradores de São Paulo toda vez que tem previsão de temporal. A Lucinéia que o diga. Ela até adotou novos hábitos depois de tanto prejuízo. Foi traumatizante. Eu não faço estoque de carne. Eu procuro ter uma coisinha de cada, tenho uma bandeja de peixe, uma bandejinha de carne, só para a semana. E agora pela manhã tem reunião extraordinária no Palácio dos Bandeirantes, sede do Governo do Estado, com concessionárias e prefeitos, isso tudo para discutir as medidas preventivas possíveis aí para essa frente fria prevista no fim de semana. Ana Paula. É isso, todo mundo avisado que vem mais uma frente fria pela frente, né, Rodrigo? Vamos saber então mais do que a gente pode esperar do tempo para São Paulo, para outras regiões do país também. Thaís Luquezzi já por aqui. Thaís, bom dia. Temporal para São Paulo, ainda mais para frente um pouco. Agora, para hoje, já tem previsão de temporal no Nordeste. É isso, Ana Paula, principalmente no interior da Bahia, viu? Bom dia para você. Bom dia para você também, um prazer ter a sua companhia. Por lá estão previstos 50 milímetros, ali no sertão nordestino. É uma chuva que, além de volumosa, pode vir acompanhada de ventos e raios. É onde estão os avisos de perigo para as tempestades hoje, que vêm desde Mato Grosso até a Bahia e também no oeste da região sul. Nessas áreas, as rajadas podem chegar aos 80 quilômetros por hora. Hoje tem chance de chover na maior parte do país, mas nessas outras capitais a chuva isolada se vier. Em Rio Branco e Porto Velho, com 36 graus, também em Cuiabá, Campo Grande, Teresina, com máximas de 33 a 35, de Salvador a Maceió e também em São Paulo e no Rio, que variam de 28 a 32 graus. O tempo vai ficar firme aqui em amarelo, pegando desde Porto Alegre até Curitiba, também do Acre até o Pernambuco e no Espírito Santo e parte de Minas. Mas no fim de semana pode chover bastante na capital mineira. 80 milímetros previstos entre o sábado e o domingo e com essa previsão, BH, que vem se recuperando da maior estiagem da história, deve ultrapassar a média de chuva de outubro até esta segunda-feira, viu? É porque os temporais eles vão se espalhar a partir de amanhã. Atingem primeiro Pantanal, também Mato Grosso do Sul, com ventania que pode chegar a 100 km por hora. Em São Paulo, nessa sexta, os ventos podem chegar a 90 km por hora. A tempestade deve vir à noite e os meteorologistas alertam que tende a ser menos intensa do que ocorreu na sexta-feira passada. No centro-oeste, temporal isolado amanhã. Sábado continua chovendo, com tendência de menos vento e mais volume de chuva. Aqui de Rondônia, São Paulo e Rio. E no domingo sobem até Minas e também Tocantins. Eu me despeço com imagens de Foz do Iguaçu, que hoje tem previsão de calor, 30 graus, mas está na rota dos temporais, viu, Ana? Um bom dia para você. Linda, linda imagem lá das Cataratas do Iguaçu. Obrigada, viu, Thaís? Até amanhã. A gente traz agora um novo alerta de golpe. No último dia para sacar aquele dinheiro esquecido nos bancos, o Banco Central detectou a ação de golpistas. E o Fred Ferreira vai explicar para a gente como é que essas quadrilhas atuam. Bom dia, Fred.
Oi, Ana, bom dia para você, bom dia a todos. Pois é, os bandidos, os golpistas, clonaram a página do Banco Central e cobravam taxas de quem entrava para consultar se tinha dinheiro esquecido nos bancos. Veja só, só o fato de cobrar pelo serviço já era um indício de golpe, de que a página era falsa. O Ailton acessou um site falso do governo e a página informou que ele tinha R$ 3.395 para receber. Mas para obter o dinheiro, ele teria que pagar uma taxa de transferência. Barra de endereço, não tinha .gov.br, não tinha. Então aí já tem um caminho errado aqui. No final eu tinha que pagar um valor de R$ 66, que aí esse dinheiro ia cair na minha conta. Só que é golpe. A página da internet ainda avisa que se o pagamento não for feito, o valor será bloqueado por 6 meses. Caso você não conclua o processo a seguir, será entendido que você não deseja receber o seu valor, tendo o mesmo não transferido e também o tendo bloqueado pelo Banco Central. Uma idosa de 75 anos que preferiu não se identificar caiu no golpe. Ela pagou R$ 68 para receber a transferência, apesar de não ter nenhum valor para receber. Eu entrei no site, aí vão ter um chat, né? Aí eu passei meu CPF, aí vem lá o nome da minha mãe, eu confirmei. Até que falou que eu tinha um valor de 3.800 e pouco para receber. Eu teria a partir de agora uma hora, mais ou menos, para resolver isso. E aí aparece cobrando umas taxas que dava um montante de R$ 68,03 e fiz a transferência. Aí no site que eu entrei do Banco Central, tinha uma opção lá falando: o banco não cobra nenhuma taxa de nada, isso é golpe e tal, bem explicadinho. Então eles assim copiaram muito bem, clonaram muito bem. Por pouco, a dona Maria do Rosário não foi mais uma vítima. Eu entrei num desses sites e eles me informaram a quantia que eu tinha para receber. Só que para me sacar, eu tinha de pagar R$ 60. Eu falando com o meu neto, ele me ajudou a entrar no site do Banco Central e a gente foi conferir. Eu não tenho nada a receber. O Banco Central alerta que todos os serviços do banco são totalmente de graça e feitos apenas no site oficial e que não envia links para informar valores ou confirmar dados pessoais. E atenção, porque mesmo com o fim do prazo para sacar o dinheiro esquecido em bancos, os golpes podem continuar. Tem vários meios a gente bloquear, ver, conhecer, né? A cor do site, as imagens, tem um cadeadozinho. Então, quem conhece já sabe, mas quem não conhece cai mesmo no golpe. Vamos lá, quer saber como se proteger? Aí vai o alerta do Banco Central, que o único site em que você pode consultar a devolução de valores recebidos é esse daí, valoresareceber.bcb.gov.br. Você não deve fazer nenhum tipo de pagamento para ter acesso ao serviço. O Banco Central não envia links, não entra em contato para tratar de valores a receber, nem para confirmar dados pessoais. Você nunca deve dar a sua senha e também nunca clicar em links suspeitos enviados por e-mail, SMS, WhatsApp ou Telegram. A Polícia Civil orienta as pessoas que caíram no golpe a registrarem ocorrência contra esse site falso. Até o momento, não houve registro de prisão e nem de ocorrência. Ana Paula, veja aí, portanto, que cobrou, desconfie, né? Tem golpe para tudo que é lado, para qualquer situação, né, Fred? Inclusive, já aqui no Bom Dia Brasil, a gente vai falar das mudanças que o Banco Central vai fazer no Pix, exatamente para tentar coibir fraudes. Até já, Fred. Até já. Agora a gente vai para Buenos Aires. Fãs do cantor britânico Liam Payne passaram a noite em vigília em frente ao hotel onde o ex-integrante do grupo One Direction morreu. Foi ontem em Buenos Aires. O Ariel Palacios tem mais informações sobre a investigação. Oi, Ariel. Um caso, né, que deixou em choque os fãs, o mundo da música. Bom dia, Ana Paula. As circunstâncias do caso estão sendo investigadas e o corpo vai passar por uma autópsia. O que se sabe é que o cantor Liam Payne, de 31 anos, caiu do terceiro andar do hotel onde estava hospedado aqui em Buenos Aires, no bairro de Palermo.
Desde que a notícia veio à tona, admiradores de Payne se reuniram na frente do hotel. Eles acenderam velas e levaram cartazes. Ontem, por volta das 5 horas da tarde, um funcionário do hotel telefonou à polícia para avisar que precisavam de ajuda urgente, pois um hóspede estava descontrolado sob efeito de drogas e álcool, e que nas horas que estava acordado, quebrava os objetos do quarto. Os funcionários estavam preocupados porque o quarto tinha uma varanda. Poucos minutos após o chamado, o corpo de Liam Payne foi encontrado no pátio dos fundos do hotel, onde funciona um café. Segundo o serviço médico, a queda de uma altura de quase 14 metros causou a morte na hora. De acordo com a imprensa argentina, havia drogas no quarto do cantor. Ele estava na cidade como turista e também foi ao show de seu ex-colega de banda, Niall Horan, no início do mês. Liam Payne era um dos 5 integrantes do One Direction, grupo que surgiu em 2010 no reality show britânico The X Factor. O grupo ficou junto até 2016, quando os integrantes decidiram seguir carreira solo. Ana? Uma tragédia, né, Ariel? Obrigada, viu, pelas suas informações. E a gente volta a seguir. Os Estados Unidos usam pela primeira vez um avião invisível aos radares para atacar os Houthis, grupo aliado ao Irã no Oriente Médio. A polícia do Rio prende mais um funcionário do laboratório envolvido no escândalo dos testes de HIV. E um alerta para as famílias. Uma pesquisa mostra que 2 em cada 10 alunos têm dificuldades para enxergar. Problema que pode estar associado ao uso excessivo de telas. A gente fala disso, tudo isso já já, 8 horas e 46 minutos agora. Estamos de volta com informação importante para as famílias. Uma pesquisa feita em 9 estados concluiu que 2 em cada 10 alunos têm dificuldade para enxergar. E muitos ainda não tiveram problema detectado, o que pode prejudicar o aprendizado e outras atividades também. Para o Joaquim, não anda fácil entender o que está escrito no quadro. Às vezes eu não enxergo muito bem, não. Por causa que eu fico olhando muito para o quadro e aí fica meio estranho. O Enzo também tem demorado mais para conseguir copiar a lição. Eu vejo de 3 em 3 palavras, aí eu vou escrevendo, quando eu acabo de escrever, eu olho para o quadro e ele fica 5 segundos embaçado, aí espera 5 segundos para escrever o resto. Um estudo realizado com cerca de 110 mil alunos em 9 estados do país revelou que problemas de visão prejudicam o aprendizado de 19% dos estudantes brasileiros. A pesquisa avaliou crianças e adolescentes entre 6 meses e 15 anos. Segundo esta oftalmologista, além das famílias, escolas e professores têm papel fundamental na identificação precoce de problemas visuais. Dificuldade na cópia, né, de transcrever o que está escrito no quadro para o caderno, pular linha, trocar letra. Não enxergar bem pode ter impacto ainda na qualidade de vida, na socialização de crianças e adolescentes. Segundo especialistas, muitas vezes os sinais de que há um problema de visão surgem no comportamento dos alunos. Algumas delas já eram agitadas em sala, às vezes por não conseguir acompanhar a atividade e ficarem dispersas, né? Acabavam também ali, né, na sala de aula, dispersando outras crianças por às vezes não estarem conseguindo acompanhar a atividade. Outro alerta é a relação entre o uso de telas, como celulares e tablets, e os problemas de visão. Especialmente a dificuldade para enxergar de longe. Crianças que às vezes poderiam manifestar essa miopia um pouco mais tarde, estão manifestando mais precocemente. Temos também, como eu falei, o estrabismo surgindo pelo excesso de tela, muitas vezes. No Rio de Janeiro, a ONG Parceiros da Educação leva profissionais e equipamentos para dentro das escolas e consegue ali mesmo identificar os alunos que precisam usar óculos. E esse é um projeto extremamente importante, complementar ao trabalho que a gente faz, porque você pode ter uma escola excelente, agora se a criança não enxergar, ela não vai aprender. Estudos que a gente tem acesso mostram que quase 20% dos casos de evasão são conectados a problemas de visão. Uma das unidades atendidas pelo projeto é a escola onde estudam o Enzo e o Joaquim. Os dois foram avaliados e realmente precisam de óculos. Tô pensando nesse aqui, ó, preto com vermelho. Por quê? Sei lá. Tu é flamenguista, né? Ah! Eu vou cuidar dos óculos muito bem.
É muito legal fazer isso. É, faz toda a diferença, né? Olha, a Polícia do Rio prendeu mais um funcionário do laboratório responsável pelos laudos falsos de negativo para HIV em órgãos transplantados. 6 pessoas contraíram o vírus por causa do erro. A gente vem acompanhando essa história. Kleber de Oliveira Santos estava foragido e foi preso assim que chegou ao Rio, vindo de João Pessoa. Ele foi levado para a Delegacia do Consumidor, que é responsável pelas investigações. Ele permaneceu em silêncio, não falou nada sobre a história. Agora, então, estão presos os 4 investigados ligados ao laboratório PCS Saleme, que liberou órgãos infectados com HIV para transplantes. Um deles é o responsável técnico e sócio do PCS, o médico Walter Vieira, que disse que condutas negligentes dos funcionários é que causaram os erros nos resultados. Mas pelo menos um dos funcionários disse que recebeu ordens superiores para economizar no controle de qualidade. Os Estados Unidos recorreram ao que há de mais moderno na Força Aérea para atacar os Houthis, grupo alinhado ao Irã. Vamos chamar a nossa correspondente Cecília Malan, que tem as últimas informações sobre a guerra no Oriente Médio. Oi, Cecília. Ana, bom dia a todos. É a primeira vez que os Estados Unidos usam o bombardeiro B-2 Stealth na campanha contra os rebeldes Houthis, que controlam boa parte do Iêmen. Os alvos foram 5 depósitos subterrâneos de armas do grupo. Segundo o Pentágono, esta é uma demonstração da capacidade dos Estados Unidos de atingir instalações dos inimigos, mesmo que estejam profundamente enterradas ou fortificadas. Os bombardeios B-2 custam mais de US$1 bilhão. São invisíveis aos radares e capazes de realizar ataques nucleares. Os Houthis vêm lançando mísseis contra Israel e atacando embarcações comerciais no Mar Vermelho em solidariedade ao grupo terrorista Hamas, que está em guerra com Israel na faixa de Gaza. Hoje, um ataque israelense no território palestino contra uma escola que abrigava refugiados matou 19 pessoas. Os Estados Unidos afirmam que estão verificando se Israel está usando a política da fome em Gaza. O governo israelense nega que esteja fazendo isso e ontem liberou a entrada de 50 caminhões com ajuda humanitária para o norte do território. O exército israelense afirma que o Hamas está se reagrupando nessa região e enviou mais tropas. Em outra frente da guerra, as Forças Armadas israelenses afirmam ter bombardeado alvos do Hezbollah no leste do Líbano. Já o grupo extremista lançou hoje mais de 50 foguetes contra o norte de Israel. O governo sírio, outro aliado do Irã, afirma que Israel atacou um depósito de armas na cidade portuária de Latakia. Ana. Obrigada, Cecília. Até já. E depois do intervalo, tem notícias de agora de manhã. Polícia Federal faz operação em 6 estados contra uma quadrilha de roubo de carga e tráfico de drogas. E as novidades do Pix contra fraudes. As novas regras passam a valer no mês que vem e garantem mais segurança para as transações. A gente explica já depois do intervalo. 8:56 agora. A partir de novembro, começam a valer novas regras para transferências por Pix. É aquilo que a gente estava falando, né, Fred? Banco Central, então, apertando o cerco contra fraudes, porque está demais. Pois é, Ana, é uma tentativa, né, do Banco Central de reduzir essas fraudes. O Banco Central colocou um limite no valor das transações para quando a pessoa usar um aparelho novo, ainda não cadastrado no banco. Tem gente que usa o Pix para tudo. Para receber, para pagar, tudo mais fácil, chega na hora, normalmente tem desconto em alguns pagamentos. Quase todo dia. Para tudo, para pagar conta, para fazer tudo. Então algumas contas vêm com QR Code para o Pix, o que facilita o pagamento ao invés do código de barra. No caso do Felipe, a venda de brigadeiros disparou depois de incluir esse tipo de pagamento como opção. A maioria dos pagamentos são em Pix. E o Pix facilitou, né, na realidade, esse processo de pagamento entre o cliente e o vendedor. O Pix está disponível desde dezembro de 2020 e, segundo o Banco Central, o uso tem sido crescente. No primeiro semestre deste ano, as transações somaram R$ 29 bilhões, mais do que todos os outros meios de pagamento, como cartões, boletos e cheques. Agora, o Banco Central anunciou novas regras que já começam a valer no mês que vem.
A partir de 1º de novembro, celulares e computadores que não tiverem sido cadastrados nos bancos terão um limite de transferência. Só será possível fazer PIX de até R$ 200 por vez, podendo chegar à soma de até R$ 1.000 por dia. Segundo o Banco Central, a medida é para aumentar a segurança nas transações. A mudança não afeta os celulares ou computadores que já fazem as transações. A exigência valerá apenas para aparelhos que nunca tenham sido usados para fazer PIX. E cada instituição bancária tem um procedimento diferente para cadastrar. Geralmente precisa de mais de uma etapa e pode levar mais de um dia para a liberação total. Para esse especialista em direito digital, a medida ajuda a proteger o correntista. Muitas dessas fraudes ocorrem quando o golpista coleta dados pessoais, inclusive os dados bancários. Com esses dados bancários, ele pega um aparelho de notificar o banco que ele foi vítima do golpe e o banco tomar as providências bloqueando a autorização daquele aparelho. A partir de novembro, o Banco Central também vai passar a exigir das instituições bancárias um gerenciamento de risco de fraude que identifique transações atípicas do perfil do cliente. Ana Paula, vamos torcer para frear esses golpes por aí, né? Exatamente. O cliente tem que tomar cuidado, mas os bancos também tem que entrar nessa luta aí, né, Fred? Até já. Verdade. Bom, e ontem foi mais um dia de pressão sobre o dólar, que não cai. Lá em janeiro, o dólar era cotado a R$ 4,92 e vem numa escalada, morro acima. Ontem chegou a R$ 5,66. Só esse mês o dólar já subiu praticamente 4% e no ano, alta de 16,73%. E os juros futuros, que indicam quanto que a taxa pode subir lá na frente para o consumidor, também seguem sob pressão. O motivo é a incerteza sobre a política fiscal do governo. A equipe econômica já sinalizou, né, que em breve vai anunciar um pacote de corte de gastos. E eu estou chegando para cá para falar com a Miriam Leitão, porque a Miriam está acompanhando bem de perto essa história. Miriam, bom dia para você. O presidente Lula ontem se encontrou, né, com banqueiros, com empresários. Qual é a grande preocupação do mercado? Bom dia, Ana Paula. Bom dia a todos que acompanham o Bom Dia Brasil. O mercado está todo cheio de preocupação e isso se reflete nos juros futuros, né? E os juros futuros, eles parecem, para cada um de nós, assim, uma abstração. Mas significa que o Tesouro está pagando mais para vender papéis mais longos. Então, de um prazo maior. Então, o governo está com um custo maior para rolar sua dívida. Então, isso é um problema. E o que provoca isso? Exatamente essas incertezas sobre qual vai ser o futuro das contas públicas. Eles acham que tem um desajuste, que o governo não está se mostrando empenhado em equilibrar as contas. O dólar já é uma história diferente, porque quando ele sobe, ele sobe por causa, agora, nesse momento exato, é porque o petróleo caiu. E aí, os países que exportam commodities, como o Brasil, acabam tendo sua moeda desvalorizada em relação ao dólar. Eu fiquei em dúvida se eu falei bom dia para todo mundo que acompanha o Bom Dia Brasil, porque eu achei tão impressionante você vir andando, falando, salto alto, chega e senta. Eu achei, assim, é muito talento. Até distraiu, né? Eu me distraí. Mas está reforçado agora o bom dia para todo mundo, Miriam. Agora, o que o governo está fazendo para acabar aí com esse clima, com essa tensão? Olha, eu tenho conversado muito com a equipe econômica. E a equipe econômica, eu estou falando assim, Ministério da Fazenda, Ministério do Planejamento, os técnicos, todo mundo. Eles estão preparando um pacote de corte de gastos. Que é isso um pouco que os economistas ficam pressionando para que o governo faça. Em vez de medidas apenas para aumentar a arrecadação, que ele faça também corte de gás, corte na carne. E eles estão preparando um pacote, só com as eleições, aí depois disso vai aprovar. A minha informação, eu já falei um pouco sobre isso aqui, no corte de gasto de saúde, educação, o Fundeb, gastos com militar, programa, sabe? Vai mudar para ficar mais eficiente, mas também para consumir menos. Essa é a luta, né? Luta da gente também, para o orçamento caber ali no salário. Conhecemos bem essa luta, né, Miriam? Obrigada, viu? Até mais. Até mais, gente. E olha, notícias de agora de manhã, a Polícia Federal está nas ruas em 6 estados numa operação contra uma quadrilha de roubo de cargas e tráfico de drogas. A nossa repórter Júnia Vasconcelos está lá em Campinas, São Paulo, tem as informações dessa operação para a gente. Bom dia, Júnia.
Bom dia, Ana. Bom dia a todos que nos assistem. Olha, a polícia cumpre 19 mandados de prisão temporária e 21 mandados de busca e apreensão em São Paulo, Minas Gerais, Alagoas, Sergipe, Pernambuco e também na Bahia. Ainda há pouco, um dos presos chegou aqui na sede da Polícia Federal em Campinas. Essa investigação começou em 2022, quando um chefe da quadrilha foi preso aqui em Campinas, usando uma identidade falsa. A partir daí, a investigação chegou a dois núcleos dessa quadrilha, um especializado em crimes violentos, como homicídios e roubos de cargas e bancos, e outro núcleo com atuação no tráfico de drogas, receptação e lavagem de dinheiro. A PF também pediu o bloqueio de 382 milhões de reais ligados a esses criminosos. Júnior Vasconcelos para o Bom Dia Brasil. E a Polícia Civil do Paraná também faz operação agora cedo contra o tráfico de drogas. Estão sendo cumpridos 46 mandados de prisão e 36 de busca e apreensão no Paraná, em Santa Catarina e Mato Grosso do Sul. Segundo as investigações, um grupo comprava drogas em Mato Grosso do Sul e enviava para o Paraná e para Santa Catarina, levando essa droga escondida em veículos ou por pessoas pagas para fazer o transporte em ônibus. E a gente volta a seguir, você vai ver que mais um estado decisivo para as eleições hoje nos Estados Unidos começa a votação antecipada. Eleitores da Carolina do Norte vão às urnas, enquanto várias regiões do estado ainda se recuperam do furacão Helene. E os destaques da programação da Globo para o ano que vem. Tem muita novidade boa vindo por aí e a gente mostra um pouquinho para você já já, depois do intervalo. 9:09. A Globo anunciou os destaques da programação para o ano que vem. Foi num grande evento ontem à noite, aí em São Paulo, né, Rodrigo? 2025 tem comemoração tripla aqui para a gente. Essas comemorações vão vir com muitas novidades. Muita novidade na programação da Globo para o ano que vem. O Upfront 2025 reuniu o mercado publicitário ontem no Auditório Ibirapuera, aqui em São Paulo. Um dos destaques é no jornalismo. A partir do ano que vem tem Bom Dia Sábado para todo o país. 2025 será um ano especial para a Globo, reconhecida e admirada por contar histórias e fazer história na vida dos brasileiros. São muitas novidades apresentadas aos parceiros comerciais neste evento ontem à noite. O futebol, por exemplo, vai marcar presença na grade da Globo e do Sport TV. A imagem, que de tão perfeita, transforma a tecnologia em emoção. Vai ter BBB 25 e nova temporada do Estrela da Casa. E tem também estreias. Então anota aí, em janeiro, a estreia do meu programa no GNT e no Globoplay, Diogo na Cozinha. Culinária, variedades e muita música. A partir de dezembro, no domingo de manhã, logo depois do Globo Rural, tem Viver Sertanejo na TV Globo. Vai estar presente Chitãozinho Chororó, Ana Castela, Maiara e Maraíza e muitos outros. Vocês não têm noção. Na Globo tem música de janeiro a janeiro. Pro ano que vem a gente vai continuar com o Circuito Sertanejo. A gente também vai ter a transição do Festival Lollapalooza. Vai ter o The Town. Tem festivais que acontecem no Sul. Tem Festival de Música Eletrônica. Tem o Festival de Verão de Salvador. Que eu acho que é uma maneira e uma plataforma de conectar com esse Brasilzão. E é isso que a Globo faz com tantos festivais que eu tenho o prazer de poder cobrir. Eliana vai apresentar o The Masked Singer 2025. Ela dividiu o espaço no palco do Upfront Globo com os mascarados inspirados em personagens icônicos da teledramaturgia brasileira. Tem Tieta, Foguinho, Ruth Raquel, Odete Reutemann. E por falar em Odete Reutemann... Prazer, eu sou a Odete Reutemann. A partir de abril, a atriz Débora Bloch vai encarnar a vilã no remake da novela Vale Tudo. E assim como foi nos anos 1980, o Brasil vai voltar a perguntar: quem matou Odete Reutemann? Em 2025, o jornalismo da Globo ganha ainda mais espaço na programação. E eu tô aqui com Marcelo Pereira e Sabina Simonato, que estarão à frente do Bom Dia Sábado. Quero saber tudo sobre o novo jornal. Ô Mari, sábado é um dia muito especial, é um dia precioso para as pessoas que estão com as famílias e também tem muita gente indo para o trabalho, pegando transporte público e acordar com os brasileiros aos sábados. Vai ser uma delícia. E sem contar que tudo isso fervendo, a gente também quer trazer o quê? Um pouco de leveza. Fim de semana no parque, a previsão do tempo, a praia.
O Upfront trouxe as novidades para que marcas e agências possam se atrelar ainda mais ao conteúdo Globo. E o telespectador, claro, também vai ficar ainda mais próximo com a TV 3.0. Um novo padrão de TV em que a interatividade será ainda maior, como explica a diretora de Negócios Integrados em Publicidade da Globo, Manzar Feres. Estamos prontos para a TV 3.0. Vamos manter a emoção de transmitir eventos ao vivo sem delay. E a capacidade de juntar 50, 60, 70 milhões de pessoas assistindo a um único conteúdo. Todo o conteúdo que a gente está preparando é um conteúdo que pode ser distribuído em todas as plataformas, não só as nossas, mas onde o consumidor estiver, onde quem quiser consumir o nosso conteúdo esteja. Entretenimento, esporte, jornalismo, música. E várias plataformas, vários canais para uma celebração tripla. 100 anos de Globo, 60 de TV e uma década de Globoplay. Paulo Marinho, diretor-presidente da Globo, ressalta a grande paixão da Globo. O conteúdo é o DNA da Globo. A gente vai continuar, né, sempre investindo fortemente em conteúdo, em criação, em produção e em tecnologias aplicadas ao conteúdo. E eu acho que o nosso grande segredo é buscar estar sempre em sintonia com a sociedade brasileira e buscar um investimento contínuo em conteúdo de qualidade e inovação e tecnologia, está sempre olhando para frente. Acho que esse é parte do segredo da Globo. E agora também abrindo as celebrações dos 100 anos, num momento em que a gente quer festejar o passado, mas principalmente apontar para o futuro. Um conteúdo que conecta a sua marca com o coração dos brasileiros. Marca com o nosso conteúdo? Marca. Novidades por aí, né? Olha, agora a gente fala de campanha eleitoral nos Estados Unidos. Mais um estado que pode ser decisivo começa a votação antecipada presencial. É a Carolina do Norte. E o nosso correspondente Felipe Coalho já está aqui com os detalhes. Bom dia, Felipe. Oi, Ana. Bom dia para você. Bom dia a todos. A partir de hoje, os moradores da Carolina do Norte já podem ir a um centro de votação. O voto pelo correio começou no mês passado por lá para quem solicitou as cédulas. A adesão dos eleitores enfrenta um desafio no estado. É que algumas regiões ainda se recuperam do impacto devastador do furacão Helene, que passou por lá há cerca de 20 dias. 5 dos 80 locais de votação nas áreas mais afetadas não devem abrir. As autoridades alteraram alguns pontos de votação e as regras para que eleitores possam votar, mesmo os que perderam o documento. As pesquisas apontam uma diferença muito apertada entre Kamala Harris e Donald Trump por lá. Ontem, os dois concederam entrevistas que estão repercutindo na imprensa. Kamala Harris participou do programa Reportagem Especial com o jornalista Brett Biner, do canal Fox News. A imprensa americana afirma que foi uma entrevista combativa, com Kamala sendo interrompida algumas vezes. A vice-presidente fez a declaração mais explícita de afastamento do presidente Joe Biden até agora. Ela diz que o governo dela não vai ser uma continuação de Biden, alegando que ela representa uma geração diferente de liderança. Já Donald Trump participou do programa Notícias Univision Apresenta. Latinos perguntam, Kamala Harris e Donald Trump respondem, voltado ao público latino. Trump se esquivou de responder várias perguntas e disse que o dia em que os seus apoiadores invadiram e depredaram o Congresso americano foi um dia de amor e que nada de errado foi feito. Há menos de 20 dias para a eleição, os candidatos tentam se aproximar de diferentes grupos de eleitorado. Ana. E a gente vai acompanhando, né? Obrigada, viu, Felipe? Até mais. E a gente volta a seguir com os gols do Brasileirão. São Paulo venceu o Vasco por 3-0. E Fortaleza e Atlético Mineiro empataram. Agora 9:20, a gente já volta. Últimas notícias aqui no Bom Dia Brasil. São Paulo ainda às voltas com um apagão por aí, né, Rodrigo? Isso aí, as atenções voltadas para as medidas preventivas para a chuva prevista no fim de semana, tem reunião do comitê de crise. O presidente da Enel, Guilherme Lencastre, disse há pouco que o efetivo da empresa que já está reforçado será mantido. E agora há pouco o ministro Vinícius Carvalho, da Controladoria Geral da União, avaliou como importante o presidente da Enel vir a público, apesar de quase uma semana depois do apagão, e que os esclarecimentos ainda são insuficientes quanto ao plano de contingência. Vamos acompanhar, boa quinta para todos e até amanhã.
Aqui em Brasília, as atenções estão voltadas para o Ministério de Minas e Energia, agora que a Enel restabeleceu o fornecimento de energia em São Paulo para níveis aceitáveis. Nós vamos acompanhar quais as medidas que o governo federal vai tomar para evitar que problemas como esse se repitam. Bom dia a todos. Aqui nos Estados Unidos, o presidente Joe Biden cancelou mais de 4 bilhões e meio em dívidas estudantis. A decisão vai afetar 60 mil devedores. De acordo com a Casa Branca, ao longo deste último ano, que é o último do mandato de Biden, o governo americano já suspendeu um total de 175 bilhões em dívidas de estudantes, o que já beneficiou 15 milhões de pessoas. Boa quinta-feira para todo mundo. E hoje é dia de observar a superlua, quando uma lua cheia coincide com o momento em que o nosso satélite natural se encontra em seu ponto mais próximo da Terra. Aí ela parece maior e mais brilhante. Já é a terceira superlua do ano, mas esta é considerada a maior de 2024 porque chegou mais perto da Terra. Todo mundo olhando hoje, hein? Isso. Até amanhã, gente. Sempre uma linda imagem, né, Cecília? É isso, então, nosso Bom Dia Brasil de hoje vai ficando por aqui. Vem aí o encontro com a Patrícia Poeta. Para você, uma ótima quinta-feira e eu te espero de novo aqui amanhã. Até lá!